galera do meu canal, tudo bem com vocês, gente? Antes de começar o vídeo, vocês deixam o like, se inscrevam no canal, ativa o sininho, compartilha com seus amigos. Gente, eu vou fazer slime, entendeu? Vou fazer slime. Então, gente, se vocês quiserem mais vídeo assim, vocês deixem bastante like. Não tô dando pra ver minha cara. Gente, se vocês quiserem mais vídeo assim, vocês já deixam muito like, entendeu? Vai deixando like, se inscrevendo. Vai compartilhando com o periquito papagaio, entendeu? Já coloquei a cola aqui, ó. Tá bom. Aqui, ó. Cola aqui, ó. Olha, gente. A cola tá aqui dentro. Agora eu vou fazer o ativador. Gente, quando eu fazer o ativador, eu volto, tá? Até daqui a pouco. Ela tá ali. Vamos começar a mexer rápido pra não poder ficar na hora. E coloquei muito ativador aqui, ó. Coloquei muito ativador. Coloquei muito ativador, então. Oi! Oi? Deixa eu ver aqui. Não. Deu errado. Tá bosta. Vou tentar fazer outro. Gente, eu não sou boa de fazer slime, entendeu? Eu não sou, entendeu? Aquelas meninas que sabem fazer slime. Dá tudo errado. Pegando aqui. Agora eu vou botar ali. Gente, ó. Não. Ó o estado da mão da pessoa. Gente, quando é... Agora eu vou lavar as coisas aqui que eu sujei e vou voltar, tá? Gente, eu voltei. O único pedaço que deu foi esse. Mas tá ainda um pouco duro. Eu vou pegar... Gente, não liga não que eu tô tudo desarrumado, tô nem aí. Gente, eu vou pegar... Ó, o meu creme que eu tenho aqui. Deixa eu ver se ele tá aqui. Eu tenho esse, mas eu não vou usar esse não. Eu vou usar esse aqui. Vamos lá. Coloquei 2 pingos. Não vai dar. O artista do hotel chega aqui cansado daquele jeito, né? Ele tá bebendo uma dele assim, ele tá com as 2 vezes que ele não vai na janela por essa noite. Tá tranquilo, graças a Deus. Ainda bem que ele não tá bebendo. Ore por ele, tá? Graças a Deus, ó. Chega aqui no perturba. Se beber a caixa d'água, nem chega aqui, toma banho dele. Ele nem tem jantado. Essa semana ele só jantou um dia. Ele chega aqui, já tô comida pronta, só que chega cansado, vai deitar. Gente, eu tô aqui tentando salvar assim com esse slime. Isso é difícil. Oi. Você lembra? Oi? Você lembra quando ele morava com sua mãe? Você era pequena na época, né? Você lembra? Lembro.
A gente vai ir pra lá, ficar com vocês, né? A gente ir na rua. É doideira, né? É, mas... Poxa, Eu vou lá ficar no quarto do meu tio. Você vai fazer o quê? Eu só desço aqui fazer episódio. Tchau, gente. Aham. Gente, eu já... Tá, eu já vou terminar aqui esse vídeo por causa que minha câmera do telefone é muita pouca memória, entendeu? Do celular. Então vocês já vão deixando o like, se inscrevam no canal, ativa o sininho e compartilham. Tchau, um beijo.